Tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com mais vídeo pro canal, gente. Já deixa seu like e acompanha o vídeo. E não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Vem comigo, vem com a... Gente, eu vou mostrar aqui como tá hoje o dia, tá, galera? Como tá bem verdinho. Olha. Olha, galerinha. Como tá bem verdinho aqui, olha. Olha que lindo, galera. Olha aqui, ó. Também, gente, vocês estão vendo. E também eu vou mostrar ali a flor do pé. A flor de minha avó. Ó, galera, ela como está linda, ó. Eu acho que é papoula. Olha que linda. Como é que ela está, né, gente? Muito linda, muito linda, ó. Ah, esse passarinho aqui, olha, gente. Cadê? Deixa eu ver. Aqui, ó. Bem pequenininho, tão bonitinho, né, gente? E eu vou ali atrás e volto já. Ó, galerinha, aqui as plantas da minha avó. Minha irmã aqui. Minha mãe tá fugindo ali, ó. Vocês viram ela. Ó, ela aqui, minha irmã. Olha aqui, olha, gente. Olha o dia como é que está. E nublado, gente. Vocês estão dando pra vocês ver. Se então, deixe bastante like. Ó. Tá lá na serra onde é que tá nublado muito. Aqui tem algumas plantas, tá, gente? Vocês estão vendo, meu primo tá ali gravando. Dá um oi, Dan! Dá um oi! Olha, gente, que coisa mais linda que tudo. Vocês viram, Dan, olha. Gente, como está lindo. Eu vou lá no meu primo pra eu mostrar as coisas para vocês. Tá, galera? Muito good vibe. Que é muito lindo. Eu não vou passar muitos minutos aqui gravando, porque o celular não tá com um armazenamento muito bom, né? Ó, só tem 3 minutos e 18 segundos pra gravar, só. Já tá em 2 minutos. Olha, gente, que lindo. A coisa mais linda é aquele céu bem nublado, gente. Ui, muito lindo. Meu primo tá ali, ó, gravando pro canal dele. E eu vou aqui. Gente, Dan, diz o nome do teu canal aqui, pra ele seguir. O nome do teu canal. Antônio Daniel, meu nome. Olha, gente, que coisa linda aqui, ó. Aqui, ó, as plantas. Tem essa... Ai, tá gelado. Aqui choveu, gente. Ali tem um morrinho, parece que tem cobra. E tem, né? Deve ter grande. E eu morro de medo de cobra. Ali é só onde minha avó guarda bascui, tábua, essas coisas, tá, gente? Aqui tem um pé de... Eu esqueci o nome, olha. Mas tem essas frutinhas aqui, ó, gente, tá? E hoje o dia tá lindo, muito lindo. Tá nublado e sol. Os dois ao mesmo tempo, tá, galera? Tá muito lindo. Ó, o vídeo que eu postei ontem. Não postei não, o ônibus aí que apareceu ontem. Eu volto já, tá, galera? Galera, então voltei. Vamos continuar o vídeo. Olha aqui, gente, como está lindo o céu, né? Assim. Ai. Ó. Coisa mais linda. Ui! E o barranco tá aqui desmanchando. Ali, galera, é onde deve ter muita jiboia. Muita mesmo. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!